Deixa eu ver se a gente já começa. Pessoal, vocês estão me ouvindo? Eu vou começar primeiro aqui falando um pouquinho. Primeiro, estou só fazendo um teste com todo mundo, então vou acompanhar aqui pelo chat se alguém tem algum tipo de dificuldade com o som. E aí, eu vou apresentar um pouquinho de maneira. Vou tentar ser rápido aqui na apresentação que a gente tem sobre o Marketplace, o novo modelo. E para as perguntas, peço que usem aí a hashtag, que aí ficam todas marcadas ali em pergunta e eu vou conseguindo respondendo todas elas. Ok, Guilherme? Guilherme já falou que tá ouvindo perfeito. Legal, já tem o primeiro feedback positivo. Então eu vou aqui. Opa, saiu aqui. Deixa eu começar. Vamos ver, já podemos começar? Vamos ver. São 15 horas, bastante gente, 64, bastante, ok. Então vamos lá, deixa eu pegar aqui minha apresentação e colocar aqui na minha tela, que aí eu tenho melhor acompanhamento. Vamos lá, pessoal, meu nome é Thiago Rotondo, acho que vocês estão vendo, estão me vendo? Estão me vendo, ok. Meu nome é Thiago Rotondo, trabalho aqui no Buscapé, já tem alguns 6 anos. E hoje eu vim aqui para conversar com vocês e explicar, para contar como que é esse novo momento do Buscapé, sobre o Marketplace do Buscapé. Vou tirar aqui a câmera agora, não sou tão legal assim. Vamos lá. Pronto. Ok. E aí, o que eu queria conversar com vocês hoje é mostrar esse novo produto de Marketplace que o Buscapé lançou no dia 30. A Trey veio desenvolvendo conosco essa ferramenta há mais ou menos um mês e meio antes do nosso lançamento. Então ela já estava desenvolvendo isso. Foi muito legal que esse desenvolvimento foi feito baseado no pedido dos usuários. Foi feita uma pesquisa com os lojistas e foi legal que uma grande parcela aí dos lojistas Trey queriam o Buscapé. O Buscapé ficou muito contente com isso e a gente quer trazer aí um resultado bem legal para todo mundo. Então, começando, a gente fez um marketplace que todo mundo pode estar. Então, para falar disso, eu preciso primeiro contar para vocês onde nós estamos. Onde que o Buscapé está hoje inserido no e-commerce brasileiro. O Buscapé, hoje, ele tem 60 milhões de visitantes, de acessos mensais. É muita gente entrando. Está o quarto maior grupo de e-commerce do mais visitado, segundo a Comscore. O que significa? Todo mundo está querendo comprar, acaba passando por aqui. Tem um dado que a gente conseguiu que diz que mais ou menos 20% de toda a venda realizada no e-commerce passa pelo Buscapé. São 25 milhões de produtos em mais de 40 categorias e a gente acaba fazendo uma grande assistência sobre as compras, tanto no on quanto no off. A gente fala tanto no on quanto no off porque no on, ok, é o comparador, está ali. Qualquer consumidor pode entrar, ver o que quer, ver tanto sobre preço, características e até opinião de quem comprou. Mas também no off. Muita gente vai numa loja virtual, encontra o produto, mas vai lá e mostra pro vendedor, fala, olha aqui, ó, o Buscapé está vendendo mais barato. Então a gente dá uma assistência, isso é empoderamento para o consumidor. Temos uma grande participação também na parte mobile. O app do Buscapé tem mais de 7 milhões de instalações. É o top 3 em número de downloads. E eu não sei, é difícil falar, 700 mil visitantes por mês, é bastante gente. E aí eu falo para vocês o que é o Buscapé é hoje. Hoje a gente é especializado em busca e comparação de preço. Em diversas categorias, a gente não tem restrição do que vender. Tem sim as restrições do que pode ser vendido na internet. Então, a gente não vende arma de fogo. Opa, caiu. Eu vi aqui, Júlio voltou.
Deixa eu ver. Será que estão ouvindo? Ok, vou continuar então. Opa, não. Vou continuar. E acho que uma parte bem legal aí do Buscapé é que ele é um grande canal de conversão de pedidos online. E tem muitas outras fontes aí que trazem muito tráfego. Buscadores, redes sociais, e até outros comparadores. Mas quando a gente fala de um comparador de preço, e qual que é o objetivo disso, qual que é o sentido disso para uma loja virtual, ele é completamente ligado uma coisa à outra. Ninguém entra no Buscapé para saber onde fica a assistência técnica de algum produto que está sendo vendido. Ninguém entra no Buscapé para, sei lá, para saber como que faz para, qual que é o manual, sei lá, como que faz para funcionar determinado produto. Todo mundo que entra no Buscapé, ele entra com um único objetivo: ele quer comprar. Talvez ele ainda não saiba disso, porque ele está procurando preço. Se ele está procurando preço, ele quer comprar. Ou ele quer comprar, ele quer ganhar, ele ganhou e quer saber quanto custa, essa é a melhor parte, mas ele quer comprar. Então, se a sua loja tá no Buscapé, é uma grande chance de você conseguir vender teu produto para esse consumidor. Então, o Buscapé é um grande canal de conversão. Não fala, tem muito acesso, tem muito acesso, mas ele também converte demais, demais, demais. Que nem eu falei, mais ou menos 20% de toda a venda do varejo online passa pelo Buscapé. E aí a gente tinha um comparador de preços, que tem ainda, né, com um comparador de preços, que funciona muito bem. Mas vem surgindo uma necessidade, um produto diferenciado que os lojistas estão pedindo, que é o comparador de preço mais marketplace. Marketplace, acredito que alguns já trabalham com isso, mas a gente traz um produto para ser um pouquinho diferente. A gente não tem o chamado P1, que é um produto próprio. Então, o Buscapé, ele entra como comparador de preço, e também como marketplace. A gente vai oferecer um modelo híbrido para os consumidores e para os lojistas também. O que que significa? Eu vou oferecer todos os produtos para serem publicados para os consumidores, e o lojista que for anunciar aqui conosco, ele pode optar entre modelo. Deixa eu ver se meu mouse aparece aqui. Aqui. Ele pode optar com o botão só ir à loja, só comprar, ou os dois. Significa que ele pode ranquear. O que aconteceu aqui? Tomara que não aconteça nada. Ok. Ele pode ir para a loja, pode comprar direto no Buscapé, como um marketplace. Então, quem decide onde clicar é o consumidor, e o lojista, ele tem a opção de que modelo melhor se adequa ao modelo comercial dele. Ok, tá. Tá, pessoal, parei um pouquinho que eu estou vendo aqui de novo falando sem som. Mas a Trey falou para mim que está ouvindo lá normal, tá? Só uma coisa, Trey, esse vídeo ele fica gravado? Se ele fica gravado, tem aí todos os áudios. De repente dá para ouvir de novo mais tarde. Confirma? Então, deixa eu voltar aqui para a apresentação, onde que eu estava? Aqui. E o grande diferencial, acho que um ponto forte aí do nosso marketplace
é que ele oferece um modelo híbrido para o consumidor e para o lojista. Ele pode escolher se ele quer pagar só CPC, só comissionamento, comissionamento mais CPC, para que assim o consumidor opte pela maneira que melhor agrada a ele. Uma evolução que a gente fez também nesse lançamento é uma busca mais inteligente. A gente oferece agora a gente atualizou isso para um mecanismo, como que eu posso dizer isso? É um algoritmo baseado em inteligência artificial que reduz o tempo de busca. Tem muito produto publicado no Buscapé. E com esse novo algoritmo a gente consegue oferecer para o consumidor uma melhor experiência de compra. Então, começou a digitar, aparece o produto certo, diminui um pouco aquele negócio de procurar uma palavra e vir N produtos que, mesmo que tenha aquela palavra, mas não é aquilo que ele buscava. Então, ele está fazendo um processo de inteligência artificial na busca, está em fase beta, mas já lançamos uma pequena parte dele. E também lançou a nova ordenação de preços para o consumidor. A gente está considerando aí preço mais frete. Alguém perguntou ali sobre o Interipost, daqui a pouco eu vou responder. E por que que a gente fez aí a escolha da Interipost. Mas a gente vai ordenar para o consumidor preço mais frete, leva em consideração também a avaliação de EBIT, a gente leva em consideração a conversão do produto, por que não? Significa que eu estou levando em conta, como que eu posso te dizer, uma qualidade do produto oferecido. Então, toda vez que um produto recebe um botão ir à loja e o consumidor acaba fazendo uma ação, ou então ele aparece uma compra e o consumidor de fato compra, aquilo ali vai tendo um resultado positivo na ordenação da oferta. E o contrário vai aparecer negativo. Se o consumidor vai até a loja, fecha. Se o consumidor aperta no botão comprar, chega na metade do caminho, ele volta, quer dizer que no meio do caminho tinha algum dado que não agradou o consumidor. Isso vai pontuando negativamente para a loja e ela vai tendo uma ordenação inferior. E o ECPC é basicamente a mistura de todos eles, que é como se fosse um CPC efetivo. Isso que eu já falei. Aí, já falei, já tinha falado. Ok. E como comprar no Buscapé? Não sei se todos já viram, mas o processo ficou muito simples. A gente coloca o produto com um botão comprar. Ao clicar no botão comprar, abre um lightbox, que é o. Parece com um checkout, mas é um lightbox. E ele já pode passar aí para compra. Interessante que a gente tem login de Facebook. Uma vez feito o cadastro no Buscapé, esse cadastro ele é replicado para qualquer loja que venha comprar aqui. Ou seja, toda vez que um consumidor comprou no Buscapé e comprou em qualquer loja, independente do tamanho dela, na próxima compra, encontrar uma oferta de um lojista, independente do tamanho dele, pequeno, grande, ele não precisa nem fazer cadastro. Ele já está com o cadastro pronto e se ele quiser, até o cartão dele fica aqui armazenado. O processo de compra ficou muito mais fácil para o consumidor e no final muito mais fácil para o lojista, para o seller. Então, como eu falei agora há pouco, a gente tem aqui a identificação do consumidor, que pode ser feita inclusive via botão do Facebook. Ele escolhe como que ele quer se logar. Escolhe o endereço de entrega que ele tem. Aqui que a gente vai entrar em Interipost, no final eu respondo. E depois ele paga. É muito simples. Não sei se eu tenho que explicar alguma coisa aqui, mas eu vou tentar. Ele escolheu o produto, fez o cadastro, coloca o endereço de entrega, escolhe qual que é o meio de entrega que ele quer e aperta seguir para pagamento. E reparem que tanto na tela grande quanto no mobile a experiência é muito simples. Vai para pagamento também igualmente simples.
Ele escolhe um cartão, se o cartão dele já tiver salvo, ele pode usá-lo, senão ele cadastra um novo. E no final já tem aqui a confirmação de pedido. Cadê? Aqui, confirmação de pedido. Uma vez finalizado, vai ser exibido para o consumidor a tela de sucesso e ele pode fazer o acompanhamento do processo de compra dele, tanto pelo app quanto pelo e-mail que ele recebe. Como vai funcionar a integração? Cadê? Ok, aqui. Beleza. Como funciona a integração? A integração ela já tá feita com a Tray. Todos o processo está bem redondinho. Basta que, como que era mesmo? Deixa eu lembrar. Você tem que contratar Marketplace com a Tray. O que foi aqui? Mas era, tá tudo confirmado. Você tem que contratar o Marketplace na Tray. Ué, cadê? Sumiu a tela, voltou. Contrata o Marketplace lá na Tray. Nisso já aparece a opção do Buscapé. Se você já é lojista do Buscapé, entra no. Fala com o executivo. O executivo vai te mandar o contrato. Faz o aceite. Tem as chaves de acesso tanto do Buscapé. Você envia essa chave de acesso para a Tray. Na hora que dá o aceite, a Tray já envia para o Buscapé todos os seus endereços de callback, de estoque, que são as chaves necessárias para poder fazer a conversação entre sistêmica. E você já começa a vender. Um diferencial aí do Buscapé é que a gente não pede que o lojista faça uma normatização das ofertas. Você envia as ofertas para a gente do jeito que você costuma usar na tua loja. Você pode colocar celular como smartphone, celular como, sei lá, telemóvel. Eu vou entender aqui que aquele produto é um smartphone ou é um celular e vou publicar e indexar ele junto com os demais. Então não precisam se preocupar com isso. Tantã, cadê? 15, peraí. Volta. Aqui. Deixa eu ver se tem mais algum ponto aqui. Aqui a proposta, que é o modelo comercial, onde você tem CPC mais ir à loja, comissão sobre as vendas realizadas dentro do Buscapé, do botão comprar agora. Ponto interessante sobre o repasse. O repasse do Buscapé, ele é feito 15 dias após o despacho do produto ao consumidor. Então, o Buscapé fez o pedido, envia todo o kit de informações para o lojista faz o processo correto, inclui na plataforma os dados, seja de nota fiscal, seja de frete, de tracking. A partir do momento que o Buscapé recebe esse dado, que a plataforma é integrada de forma síncrona, a partir do momento que a gente recebe esse dado, eu começo a contar 15 dias. E depois desses 15 dias, no 15º dia, o valor referente ao produto já está na sua conta. Uma novidade que a gente vai ter no segundo quadrimestre de 2018 é o Click and Collect. Isso, Click and Collect. Que significa que o consumidor ele vai poder clicar e optar onde que ele quer que seja feita a entrega. O consumidor pode optar por ir buscar o produto em algum ponto especificado pelo lojista. Então, se você tem uma loja virtual, uma loja física também, e esse consumidor é da mesma cidade, mora perto, você tem mais de um ponto, você pode dar essa opção para o consumidor retirar o produto. Deixa eu ver se tem mais algum ponto. Não, esse é o final. E agora eu queria mesmo focar aqui nas perguntas. Ok, cadê? Foi. E aqui eu deixo meus contatos. Deixa eu ver aqui, acho que agora é legal pelas perguntas que fica muito mais dinâmico. Ok. Nossa, tenho 10 perguntas. Deixa eu ver. Tá. Ok.
Será que eu já posso começar a responder? Maiara, você vai fazer a mediação? Ou vou direto aqui? Ah, tá, ok. Então vamos lá, pergunta. Onde que eu começo? Vou começar da primeira. O Júlio perguntou, por favor, explique melhor esse cadastro que foi feito na Interipost. Foi a primeira pergunta que eu tinha visto. Ok. A Interipost é o nosso parceiro logístico. E a gente usou esse parceiro para que a gente entende que facilita o processo de consulta de frete para todos os consumidores. Deixa eu colocar aqui, senão eu fico falando sem ninguém me ver e eu fico contente. Aí, ok. Pronto. Cadê? Voltamos. E a Interipost, ela, a gente optou por, a gente entendeu que seria uma melhor opção, uma melhor solução, subir toda a tabela de frete em um parceiro que é especializado nisso. Por quê? Subindo a tabela lá, o Buscapé consegue fazer a consulta de frete em qualquer período, direto em um único player. Fica muito mais prático para a gente poder fazer esse processo. Colocando ali, a Interipost também, ela é especialista em fazer traqueamento de pedidos. Quando sobe na plataforma o número de nota fiscal, o número de traqueamento, eu também vou consultar na Interipost qual que é o status daquilo ali. E ela começa a me responder e eu consigo fornecer para o consumidor em tempo real em que situação que está cada pedido. E ela é integrada ali com N transportadoras. Um outro motivo da Interipost, a gente ainda está lançando, que a gente vai oferecer para o seller uma opção de tabelas baratas. Então a gente vai fazer acho que chama super frete, a gente consegue oferecer para o seller um pacote diferenciado, onde lá na Interipost vocês conseguem contratar um frete muito mais barato. Isso vai ser um lançamento que está por vir aí. Okay. Segunda, deixa eu ver aqui, respondido. Boa tarde, somente pessoa jurídica. Sim, a Trey acho que perguntou. Trey perguntou para participar do Buscapé somente pessoa jurídica. Não, não, foi sapato branco. Agora que eu vi, sapato branco. Só pessoa jurídica, MEI também pode, é uma pergunta, não me perguntou, mas é uma pergunta recorrente. MEI também pode, importante aí que MEI e pessoa jurídica, independente de quem quer que seja que venha anunciar no Buscapé, ele vai ser analisado de acordo com a sua atividade jurídica. Então, é MEI, mas vende produtos de R$ 30.000 cada item, acho que tem alguma coisa errada. Agora, se você é MEI, vende um produto que faz parte do teu segmento, que faz parte, que é compatível com a atividade de MEI, ok, vamos embora. Outro, para pessoa jurídica, qualquer tipo de produto, a gente vai fazer uma criteriosa avaliação quanto ao vendedor, para saber. Ele vende celular? O celular é um produto que tem um alto risco aí de falsificação. Então, a gente faz um questionamento junto ao seller para saber se ele compra mesmo aquele produto, se aquilo ali não é um produto falsificado. Tudo isso para a gente poder resguardar o consumidor final e também resguardar os demais vendedores que estão na plataforma, para que tenha uma comparação que seja de igual para igual. Ok? Vamos ver aqui. O menor preço, quem foi aqui? Casa Fácil perguntou. O menor preço vai sempre aparecer em primeiro lugar? Não, é um conjunto de fatores, mas em grande parte ele aparece em primeiro lugar. A gente considera menor preço, a gente considera frete, a gente vai considerar tempo de entrega, a gente vai considerar entrega por regiões. Então é um conjunto de fatores que determina aí o posicionamento. O Danilo não está liberado ainda para o ramo calçadista, para ramo de moda em geral ainda não está liberado. Não está liberado porque a gente ainda não tem a segunda versão, é 1.1, vamos dizer assim, que é onde eu consigo te enviar, que é aquele calçado é na cor marrom, no tamanho 40. Então, por isso que ainda não foi, mas em breve, muito em breve, a gente já tem esse produto no ar, tá?
visualização do meu anúncio no Buscapé. Rogério 41, como realizo a visualização do meu anúncio no Buscapé? Ele está ali publicado, deve saber que está publicado. Se ele está publicado, você deve encontrar ele como um consumidor. A gente não tem como que eu te digo, um link que vai te mostrar só as suas ofertas. Ele vai mostrar como todos os outros. Mas, se você entrar em contato com o seu executivo, ele vai te dar um caminho, sim. Eu sei que tem, eu não sei te falar aqui como que funciona, mas seu executivo com certeza saberá. Do vendedor participar do Marketplace. Mudou alguma coisa do Buscapé, plataforma antiga? O Davi Bastos perguntou qual que é a diferença do antigo para o novo. A gente acrescentou Marketplace. Não, eu não digo que a gente alterou CPC, mas sim a gente acrescentou a opção de Marketplace. Qualquer lojista pode continuar anunciando no Buscapé pagando CPC, ou pode, se quiser, anunciar no Buscapé pagando comissionamento de Marketplace. Ele pode ter as duas formas, como falei ali do modelo híbrido. No modelo de ranqueamento, são aqueles critérios que eu falei. E acho que é isso. Davi, eu não sei se eu consegui responder a sua pergunta. O Buscapé está liberado para todos os ramos comerciais? Sim, exceto ainda a moda, por uma questão técnica de como te devolver a informação de que aquele produto, quais são todas as características daquele produto. Mas sim, todos os ramos. Serviço ainda não. Acho que serviço ainda não. Se você quiser me falar, se você puder me falar qual que é o ramo teu, eu te digo se a gente consegue atender. A gente não vende arma. Acho que só. Deixa eu marcar aqui. Foi a Keila que me perguntou isso. A Larissa. Liberação da Tray. Não passarão os logins para integrar. Depois de contrato do Marketplace, liberação da Tray, não temos logins para integrar. Qual o processo de integração? Tá. Não sei se eu entendi, mas eu vou te contar qual que é o processo, Larissa. São duas etapas, a etapa do lado do Buscapé e a etapa do lado da Tray. No Buscapé, você faz o aceite junto com o comercial do contrato. Eles vão te mandar um contrato virtual, você fala ok e já passa a se apta a anunciar no Buscapé. Dentro do Buscapé, você opta pelo envio de ofertas via API, através da Tray. Quando você faz isso, a gente te libera uma chave. Essa chave você copia, manda para a Tray, depois de contratar o Marketplace. Quando salvar na Tray, o Buscapé vai receber de volta um kit de informações, que é a chave para que a gente devolva os pedidos. E depois está feito. Não tem nenhum outro login além do login que você já tem da área do lojista. Não sei se é isso, mas é isso. O que eu entendi. É obrigatório colocar os dados na nota fiscal? Sim, é obrigatório. Bruno perguntou. É obrigado colocar o dado da nota fiscal porque é a nossa chave para entender que aquele produto foi enviado ao consumidor. Eu só preciso checar se só a nota ou o código de rastreio, mas ou uma informação ou outra. Mas tem que ter a nota sim, né? Bom, eu acho que sim. Posso te responder depois, Bruno, com mais clareza. Se você mandar seu e-mail para mim, me manda isso por e-mail que eu te confirmo com certeza, Bruno. Schiarioni. Se o lojista ainda não é cadastrado no Buscapé, tem que cadastrar antes da integração? É indiferente à ordem. Só que se você não se cadastrar antes no Buscapé, você não tem a chave para colocar na Tray. Então vai ter que se cadastrar, mas a ordem não interfere. No final das contas, você tem que estar cadastrado no Buscapé, cadastrado na Tray, pego a chave do Buscapé e colocado na Tray e ter dado o aceite no contrato.
Boa pergunta. O John fez uma pergunta aqui, se ele administra tudo pela plataforma Tray ou precisa fazer alguma coisa no Buscapé. Não precisa fazer nada no Buscapé. A integração que a gente fez com a Tray permite que todos os pedidos sejam enviados diretamente para a plataforma, como se fosse um pedido que você recebeu no seu próprio checkout. Então, acredito que tenha ali algum tipo de informação falando a origem desse pedido, mas todos os pedidos vão ir diretamente para o teu admin normal. Talvez também tenha algum campo onde você possa fazer algum tratamento de dados. Por exemplo, por algum motivo, erros técnicos acontecem, você me mandou um produto que custa R$100 e eu vendi ele por R$98. Você deve ter algum lugar para olhar e falar assim, não, R$98 eu topo vender. E processa o pedido para você fazer a venda dele a R$98. Mas é tudo feito pela Tray. Através da Tray, não pela Tray, através da Tray. Daniel perguntou em Intelipost, mas acho que eu não entendi a pergunta. Eu falei de Intelipost logo no comecinho. Leonardo Barbosa perguntou quanto é a comissão do Buscapé. Pergunta difícil. Leonardo, está em torno de 16%, mas isso já é variado com a sua categoria. Isso é melhor negociado direto com o executivo. Mas está na faixa de 16% já com antecipação, taxas de cartão, tudo. O repasse é de 15 dias, porém, então, no ciclo de até 14 dias, no ciclo de quando a gente segue, o repasse apenas entregues. Não sei se eu entendi a pergunta Casa Print. O repasse é de 15 dias. O ciclo de até 14 dias, eu não sei qual que é esse ciclo. O fato é que, a partir do 15º dia, após você indicar que fez o despacho do produto, eu consigo te fazer o pagamento. Não entendi a parte dos 14 dias. Acho que você está falando daquele prazo de... Que o consumidor tem para contestar o pedido, é isso, né? Qual o primeiro passo para vender no Buscapé? Boa. Cadastra aqui, cadastra no Buscapé, ativa Marketplace na Tray e está pronto. Lógico, avisar ali que você quer entrar no Marketplace. Caso você não encontre o caminho, pode mandar um e-mail que eu encaminho para o executivo. Mas é comercial@buscapecompany.com. Danilo, acho que eu já respondi. Sim, você pode ser um MEI. Vou confirmar se ME pode, mas acho que sim. Pode sim. Pode ser MEI, pode ser pessoa jurídica, só não pode ser pessoa física. Eu não sei qual que é o benefício do frete fácil. Não sei te dizer, não conheço o produto frete fácil, Larissa. Casa Print perguntou sobre o contrato do correio. Sim, na Intelipost. Na Intelipost você coloca o seu número de contrato com o correio e eles passam a consumir esse dado. A vantagem é que se o correio cair, a tua consulta de frete não cai. A Intelipost faz uma carga desse dado de modo que ele sempre tenha essa informação disponível, isso diariamente. Então, independente da disponibilidade do correio, isso é uma das vantagens da Intelipost também. Viu? Igual da pergunta que eu respondi anteriormente, se você já tem um contrato com o correio, você pode indicar a sua tabela de contrato e a gente vai ler essa tabela. Mas isso lá na Intelipost. Quem faz a categoria? O Marcel perguntou quem faz a categorização. O Marcel, grande parte da categorização é feita automaticamente. Uma outra parte é feita manualmente. Se tem, logicamente, alguns erros acontecem, mas se tiver algum tipo de problema, basta entrar em contato com o teu executivo e falar qual que é o produto, que eles mesmo fazem o processo de correção. Bem simples. Neste, eu peço para... Ou você pode mandar para suporte@buscapecompany.com.
Se você preferir mandar para mim, eu posso fazer o direcionamento. Não temos. O Bruno perguntou se a gente vai fazer a classificação de vendedores. Isso ainda não está mapeado. Por enquanto, não. A gente está falando aí. A classificação de vendedores vai ser feita indiretamente por causa de acordo com a qualidade de entrega e os demais pontos ali que a gente falou de ranqueamento. Quem vai ser ranqueado é o produto, mas de acordo com o resultado da venda, ele vai ser ranqueado. Então, a classificação, a qualidade de serviço do vendedor, ela vai impactar o ranqueamento do produto. O Júlio perguntou como funciona a questão do CPC, do clique. São dois botões, um botão comprar agora e um botão ir à loja. Se ele comprar, apertar no comprar agora, vai entrar em vigor a cobrança através do comissionamento, se a venda for feita ou não. Não é cobrado o clique. Agora, se o consumidor clicar no ir à loja, vai ser cobrado o clique, o CPC daquela categoria. Caramba, será que eu termino essa decoração e confecção para quarto de bebê? Tá liberado sim, Keila. Decoração e confecção para quarto. Se é decoração, a gente não está falando de serviço, a gente está falando de um produto, como papel de parede, itens para o quarto. Sim, está liberado. Agora, se for um tipo de serviço de decoração, não está liberado. Web Casa Print vai ter página das lojas? Por enquanto, não. Eu entendi, eu acho que você está falando igual o de loja especial que alguns outros marketplaces têm, né? Ainda não, mas daqui a algum tempinho vai ter sim. Já faz parte do plano. Ah, já sincronizei meus produtos da moda praia. Vou então ir à loja. É por isso. John perguntou sobre produtos de moda praia. Se o produto for entendido como tendo variações de cor e tamanho, ele não vai subir com o botão comprar. É só com o botão ir à loja. Então ele está sendo cobrado por CPC. John. A Casa Faz perguntou sobre a comissão e sobre o frete. A comissão é cobrada sobre o valor inteiro do pedido, então produto mais frete. Do frete, do correio que você tem com os correios, pode ser usado sim, basta indicar o número do teu contrato na Intellipost. A gente vai fazer a leitura do teu contrato. Galeria Felicitar, ó. Seus produtos já foram integrados. Tem só saber se a questão do meio de pagamento e de Interpost já foi regularizada, já foi ok. Se sim, já deve aparecer no ar. Se não está aparecendo ainda, pode mandar um e-mail ou para suportebuscapé@buscapecompany.com, que eles regularizam para você ou vão te dar uma posição de onde está parado, se tiver parado alguma coisa. O Evandro perguntou se dá para assistir novamente posteriormente. Eu vou perguntar para a Mayara. Eu acho que sim. Acho que a apresentação fica gravada. Pode assistir posteriormente, sim. Imagino que a Mayara vai daqui a pouco fala para a gente. Boa tarde, fiz tudo o processo de integração. Legal. Suplementix perguntou, falou sobre o processo de integração, obrigado, que falou que o processo foi bem redondinho, mas ele falou que teve uma conversão zero. Eu não entendi a parte da consulta. Eu não entendi. De repente estão indo para a loja e não estão convertendo. É o processo aí de repente você está com os dois botões, ir à loja, mas comprar agora. O que você pode fazer para melhorar? Descrição de produto. Descrição de produto, verifica se o frete está redondinho.
tenta comprar, vê se o processo está de acordo com o que você espera. Fluxo público a gente tem. Tem que ver se de repente o produto não está de acordo. Se mesmo assim você fala, pô, Thiago, eu tenho aqui um produto que é muito vendido em algum outro canal e não sei por que não está vendendo aí. Eu te convido, manda um e-mail para mim, que eu vejo com. A gente tem uma equipe aqui que pode analisar suas ofertas, entender onde tem algum tipo de erro. Ok? Mas se o produto está publicado, as informações estão ok, imagem ok, descrição ok, não tem por que você não vender. Nós já estamos cansando de café com a entrada do Marketplace, fizemos o comissionamento dos anúncios de. Deixa eu ver. A Carolina fez uma pergunta. Estávamos cadastrados no Buscapé com a entrada no Marketplace. Fizemos o comissionamento. Os meus alunos já estavam refletindo. Continuo. Se for a tabela de produto, eu recomendo sempre que seja feito. Era API? Acho que não era API. Se você estava antes, não era API. Então precisa refazer sim. Independente se o integrador era outro, tinha um outro player na Tray que fazia. Sim, tem que fazer uma nova tabela. No descritivo, não, a gente não pega imagem no descritivo. Cadê? ADM perguntou se tem limite de imagens para o descritivo. A gente não pega a imagem do descritivo, a gente acaba pegando. Isso é bem colocado. A gente pega as imagens que você cadastrou na plataforma. Então, e a gente pega exatamente na mesma sequência. Imagem 1 vai para o destaque, imagem 2, 3, 4 e 5 vão para as imagens secundárias. Não sei se tem limite, mas geralmente são 5. Mas não pego imagem do descritivo, mas só as imagens cadastradas na tua loja, como imagem de produto. Everton, exatamente. O Everton perguntou se disse que já está integrado e já começaram a surgir vendas. Ótimo. As informações fiscais e envios precisam ser atualizadas só na Tray? Só na Tray. Basta colocar lá, a Tray envia para a gente os dados. A partir do momento que foi enviado, que é síncrono, ou seja, assim que você cadastrar lá, eu já recebo. 15 dias depois, você já recebe na sua conta. Então, é só isso mesmo. Se você já estiver fazendo esse processo, está certinho. Carolina, acho que eu já respondi, já vi a pergunta. De impulsionar os anúncios a serem mais vistos. Ainda não tem, Carlos. O Carlos perguntou se tem algum tipo de plano, mas eu vou copiar essa sugestão aqui e mandar para o time comercial. Ele perguntou se tem alguma forma de ranquear as ofertas dele, alguma forma de dar maior visibilidade às suas ofertas. A gente ainda não tem. Mas eu vou, se você puder me mandar um e-mail com isso, eu já vou colocar aqui como uma sugestão e quando tiver, você vai ser o primeiro a saber. Quem, Carlos? Carlos Vir Brasil? VR Brasil. Contato 572 perguntou sobre a comissão. Sim, sobre produto e mais frete. Alguma restrição para anúncio com imagem, logo, descrições em HTML? Alguma restrição do Buscapé para anúncios com imagens com logo? Tem restrição sim, é só a imagem do produto. Você só pode mandar a imagem do produto ali. Isso sim, tem restrição. Foi o Carlos que perguntou. Imagem enviada para o Buscapé é imagem única sem outras informações: telefone, e-mail, URL, nada disso. É imagem só do produto. E para quem não tem contrato com os Correios, como fica a Interipost? Internet perguntou. A Interipost tem um contratinho padrão. Você pode usar aquele contrato padrão. Que aí você está usando a tabela padrão do Correio. Caso você vá usar o Correio para fazer o despacho. Sobre a política do produto, existem restrições, título, imagem, descrição, importante, obrigatório.
Casa Print perguntou sobre as políticas de produto. Quanto mais informações você colocar, melhor, mas a gente tem algumas obrigatórias. Título é obrigatório, imagem é obrigatório, descrição do produto é obrigatório. Código de barras é obrigatório, que é o EAN. E muito, muito importante, dimensões do produto. É dimensões e peso. Não coloquem isso vai impactar diretamente no cálculo de frete. A gente pega a informação do produto, pega a informação da cubagem e peso dele e envia para a Interpost e ela vai fazer o cálculo. Então, é extremamente importante que as dimensões dos produtos estejam corretamente cadastradas. Salvo engano, a 3 já faz o tratamento para enviar para nós em gramas e centímetros. Mas é assim que a gente faz o cálculo também. Se a gente faz um benefício que nós temos dentro da plataforma. Ah, entendi. Larissa, eu vou pesquisar melhor sobre o frete fácil que você me explicou aqui e vou conversar com eles a respeito. E aí eu te respondo. De novo, se você puder me mandar um e-mail, aí eu consigo falar com você, que aqui eu não tenho como entrar em contato contigo. Davi, você precisa ser lojista cadastrado no Buscapé. Você tem que se cadastrar no Buscapé, como um cliente do Buscapé, como um vendedor no Buscapé, independente do modelo comercial que você vá utilizar, seja CPC ou seja Marketplace. Uma vez cadastrado, o executivo vai entrar em contato contigo e vai te falar, ó, eu tenho esta modalidade e esta outra modalidade, no caso CPC e Marketplace. E aí sim você evolui. Mas sim, é obrigatório tá cadastrado no Buscapé. Você precisa ser um lojista do Buscapé. Mas é um cadastro muito simples, tá? Se a pessoa clicar em ir à loja, não vai ter jeito do lojista não ser cobrado pelo CPC, não. Você tem a opção de deixar ou não o botão ir à loja disponível ao consumidor. Você tem a opção, é híbrido o modelo, ele é aberto e você que decide se você dá essa opção ou não. Só que quando o consumidor ele clica em ir à loja, o Buscapé entende que está te fazendo uma mídia e está levando um consumidor para o teu site. E por isso há uma cobrança. Davi, ok? Agora, independente se ele clicou em comprar agora, ele comprou o pedido, fez ali, fechou o pedido. Mas o consumidor, ele optou por ir à sua loja para conhecer mais. Você está tendo uma segunda chance aí de inclusive vender outros produtos para ele. Então, sim, se o consumidor clicar em ir à loja, vai ser cobrado o CPC. Claro, ó, o Divine Enxovais perguntou se pode trabalhar só com modelo de comissionamento sem PC. Sem CPC, pode sim. Tô completamente aberto ao seller escolher qual a modalidade que melhor se adequa à necessidade dele. Então, pode ter só marketplace, comissionamento, pode ter só CPC, pode ter os dois. Você decide. Fabiano Rangel se perguntou se o cliente clicar em comprar e não finalizar a compra. Não vai ser cobrado. A gente só vai fazer a cobrança depois que o cliente clicar em comprar, passar pelo processo de pagamento e der concluído. Então, a cobrança do comissionamento só vai ser feito depois que eu tiver efetivamente cobrado do consumidor. Antes disso, não. Leandro perguntou sobre o padrão específico. Não, Leandro, Leandro, opa, é um vício, desculpa, Leandro. Leonardo.
não tem um padrão específico. Eu estou consumindo as informações de imagens do próprio banco de dados da Tray. Então, o que você cadastrou lá é o que eu estou consumindo. Se você já cadastrou tudo direitinho lá, não tem com o que se preocupar. A Tray já fez isso por nós. Larissa, você pode mandar um e-mail para mim que eu te ajudo, tá? Ela perguntou aqui que ela precisa da chave do busca-pé. Mas Larissa, se você já é lojista do busca-pé, basta clicar ali do lado esquerdo, tem uma aba escrito ofertas. Aí vai abrir uma outra janela. Você seleciona opções de captura. Dentro de opções de captura, estou falando de memória, tá? Dentro de opções de captura vai ter a terceira opção que é modelo API. Dentro do modelo API você seleciona a Tray. Quando salvar, você já tem a chave. Mas é importante que você tenha aceito o contrato de marketplace. Essa ação de ter feito a captura e tudo só te garante que o envio de ofertas ao Buscapé é feito via API. Mas não te deu ainda o marketplace. É necessário aceitar o contrato de marketplace. Utilizando a Tray, temos que pagar o uso da ferramenta. Não sei se eu entendi, Thiago Silva. A Tray, ela cobra um percentual, ela tem uma taxa de cobrança sobre os pedidos. Ela tem um modelo com isso, mas esse daí é o modelo Tray. O Buscapé, ele tem a cobrança do Buscapé. São independentes. Não sei se eu consegui te responder a pergunta. O Júlio perguntou. Ah, última pergunta. O Júlio perguntou como que desativa o CPC. Só pedir pro teu executivo. Ou se você não tem um executivo, suporte Buscapé, @buscapecompany.com, falando: oi, sou lojista do Buscapé, minha loja é tal, CNPJ tal, e eu não quero ter o ir à loja, não quero ter o CPC, só quero ter Marketplace. Em menos de um dia ou um dia, você já vai ter o seu pedido acatado. Legal, Larissa. Obrigado. Contrato aceito e tudo ok. Legal. Daqui a pouco você já está publicada. Se você puder depois dividir comigo quanto tempo demorou para publicar a sua oferta, é legal. Obrigado. Bom. Nossa, acabou. Acabaram as perguntas. Se alguém mais pergunta, espera mais um pouquinho. Não? Tá. De qualquer forma, se alguém tinha alguma pergunta para ser feita e não conseguiu fazer, pode me mandar aí um e-mail. Meus contatos estão aí abertos, tudo bem tranquilo. Estou olhando para lá porque é a tela, agora que eu lembrei que está filmando. Meus contatos estão aí, podem ficar à vontade para me mandar, ok? Obrigado pelo público que apareceu, por terem me ouvido e por terem se interessado ao Marketplace. Tenho certeza que é um produto muito legal, muito bom e que vai trazer venda para muita gente. E muito, muito importante daí esse poder para o consumidor, oferecendo para eles o maior número de lojas e ofertas possível. Então, obrigado. Deixa eu ver se apareceu alguma coisa. Não apareceu. Obrigado. Tchau, tchau.